STM Beats. Never minding, never taking whatever you told me. I know what I could be. Making emotion painful and so tell me, is this what you made me? Só a gente autorizado. Olha o Dupont. Disparou, perna direita. Espalma o goleiro Rafael. Jefferson avançou, cruzou na área, teve um desvio, bola fácil para o goleiro. Chegando Rafael Can para fazer a defesa. Ele volta, partiu para a bola, Vitor Andrade levantou nas mãos do goleiro. E vai sair jogando ali o Rafael Can. Compensação com o Renato. Olha que bom lançamento para o Keco. Saiu bem o goleiro.
saiu. Toda a galera da live ligada com a gente. Olha a bola batida por baixo. Chegou o Rafael Kahn, fez a defesa. Quentinho, hein, nos todos os lados do campo. A bola lançada na área. Chegou o Rafael Kahn, fez a defesa. Tranquila. Pra dentro da área. Tira a defesa. O Keck ficou com ela. De perna direita, bateu. E o Rafael Kahn bem colocado. Sem...